A grande honra de estar aqui apreciando, assistindo a realização de um grande sonho. Hoje nós estamos aqui mais uma vez, numa cerimônia de Colação de Grau, coroando o que é um momento de grande felicidade para os nossos alunos, depois de tanto esforço, tanta dedicação, que é o reconhecimento do trabalho e da missão da Facens ao longo desses anos todos, desenvolvendo profissionais cidadãos preparados para a vida. Para a gente é muito importante, é uma alegria enorme ver tantos sonhos se concretizarem neste momento. E a gente não pode deixar de agradecer a presença de todos. De cada vez, vamos que vamos, porque a gente não tem regra.